Biel, só abre o dedo no flash, Biel. Tô não. Hoje tem uns marshmallows, né? Não, um pouquinho, tá melhor. Não, o Biel falou, quando eu falei que era esse que me desafiou, não quis pegar fogo, eu vou te ensinar como é que pega fogo, vagabundo. Eu falei certeza. Ai! Ele só o grosso mesmo, vai ter uma verba que tipo assim, manjericão, tem alecrim, cebolinha. Esse depende da festa, tem aquelas de carne. Aumenta o som. Quase, fecha o porta-mala. Quase, fecha o porta-mala. O som tá saindo pelo porta-mala, velho. Fecha o porta-mala. É sério. Viu? Abre a porta de trás. Fecha o porta-mala e abre as portas de trás. É, Diogão. Uou! Pulou? Pulou. Pulei de novo, Diogo. Brahma. Diogo, toma cuidado, Diogo.